Salve galera, Gustavo Fixa novamente aqui trazendo mais um vídeo pros guri. E hoje não é vídeo de treino. Hoje não é vídeo de alongamento, nem de traicelinha, nem de shortcut, nada de treino. Apenas uma reflexão. Gustavo Fixa motivações. Tava aqui sentado agora, pensando um pouco. Pô, eu tô aqui num local bonito, tô aqui no Parcão. Momento que eu estou falando isso. Se eu que estou aqui treinando num local diferente, porque você não pode treinar em casa? Então eu te convido agora mesmo, puxa um vídeo aí do Gustavo Fixa no canal, seja qual for, de pernas, que é o momento que eu estou treinando, ou de peito, perna, abdômen, seja o que for, movimento. Treine agora, basta querer ter força de vontade. E ainda mais em casa, porque a calistenia tem isso. Pode treinar onde quiser. É uma perfeição isso. Então, segue junto com o Gusta, dando resultado e não dando desculpas, fazendo a diferença, mudando de vida, evoluindo, se transformando e quem sabe um dia gravando. Eu te incentivo também a gravar um vídeo, seja em casa, começando, ou na rua. Quem sabe um dia. Isso vai fazer você treinar mais sua comunicação e perder um pouco mais a vergonha e ter mais autoconfiança. Olha só, quem diria? Só qualidade, só coisas positivas na vida. Então, começa a gravar e postar privado mesmo, apenas só pra você ver os erros que você está cometendo no treino, nos movimentos, seja no que for, na comunicação. Eu treino bastante comunicação gravando vídeos e também motivo você a treinar onde for, através do exemplo. Então segue junto com o Gusta, seja onde for, vambora treinar, vambora se motivar e mudar de vida. Segue na calistenia, no shortcut, no alongamento, seja qual for o seu esporte, não importa, apenas siga firme e forte nele, acreditando no seu potencial e melhorando a sua vida. Parece bobagem, né? Mas muda a sua vida. Grave vídeos, motive pessoas e faça amizades novas. Quem diria, né? Tudo isso apenas mostrando um pouco do esporte e incentivando as pessoas com exercício físico. Apenas exercício físico. Quem diria? Cara, é uma reflexão, mas também um desabafo. Esse estilo de vida mudou totalmente a minha rotina. Comecei a ser mais disciplinado, ter mais motivação, mais força de vontade, querer fazer as coisas, gravar e postar mais conteúdo pra galera ver que é possível treinar, seja onde for, seja em casa, seja numa pracinha, seja onde for, qualquer lugar mesmo, sabe? É, não é de boca, não é da boca pra fora, é realmente de qualquer lugar. Então, você pode treinar na sua casa simplesmente e começar a gravar vídeos. E isso com certeza, eu falo com toda positividade, que isso vai mudar a sua vida. Você vai querer gravar em lugares novos e isso vai te motivar mais e mais a querer crescer no YouTube, crescer no Instagram, no TikTok, crescer com as amizades, crescer no esporte. É isso, crescer no esporte. E, cara, é fundamental, é demais, demais. Então comece a gravar vídeos pra você ver que motivação você vai ter, vai querer fazer mais coisas. E logo logo você vai postar isso em público e também desafiar o Gustavo Fixa, quem sabe um dia. E a gente treinar junto, seja onde for. Tô hoje aqui no Parcão treinando, treinei perna, tô cansadão. Minhas pernas estão tremendo, vou me engatinhando pra casa. Mas não tem problema. Vamos treinar, seja onde for, e gravar em lugares novos, ambientes bonitos. Isso que me motiva a vir gravar aqui em lugares lindos, pra vocês verem. E também sentirem vontade de querer sair de casa pra treinar em lugares novos. Ambiente, um ar diferente, uma positividade, energia. Energia, essa é a palavra. Isso aqui te traz uma paz de espírito e você é louco. Só vivendo pra entender. Então segue junto com o Gusta, essa foi a reflexão do dia, motivação, seja o que for, um desabafo, é isso. Depois de um treino cansado, vem uma motivação momentânea e a gente aproveita para gravar e mostrar a positividade e a alegria de estar treinando e mostrando a evolução
e te motivando a treinar junto comigo, seja onde for, saindo da inércia, partindo pra execução, junto com o Gusta fixa na ação, ah moleque, rimando na improvisação, vambora treinar galera, e mudar de vida, é isso, o vídeo já tá tão longo, mas era isso que eu queria falar, um forte abraço, tamo junto, e partiu treinar, olha um vídeo aí do canal, e bora treinar junto com o Gusta. É nóis, até o próximo vídeo de motivação e tchau. Fui!